Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. Coro do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Grande abraço, nação botafoguense. Estamos chegando com mais uma edição do seu Botafogo News, sempre aqui pelo canal oficial do Botafogo no YouTube, o youtube.com/TVBotafogooficial. O programa de hoje é recheado de muitas atrações especiais. Destaque principal para as eleições do Botafogo que estão chegando, para a diretoria executiva e também a preparação, a expectativa da equipe para a Série D do Campeonato Brasileiro. Portanto, fique ligado, daqui a pouquinho, mais detalhes, mais novidades sobre eleições, sobre Série D e muitos outros assuntos para você curtir sempre aqui, especialmente pelo seu Botafogo News na TV Botafogo. Portanto, sem perder mais tempo, vamos agora curtir quais são os destaques do Botafogo News de hoje. Bom, e como todos sabem, Botafogo News é após o Paulistão, estamos fazendo sempre uma edição semanal. Essa semana abrimos uma exceção, aguardamos ali, estávamos aguardando a composição, as inscrições das chapas concorrentes às eleições para a diretoria executiva do Botafogo, para que pudéssemos aqui anunciar no nosso Botafogo News. Isso aconteceu na última quarta-feira e, portanto, agora estamos apresentando quais são as duas chapas concorrentes à eleição no Pantera. A primeira que se inscreveu foi a chapa da situação, com o nome Somos Todos Botafogo. Na sua tela, para você conferir agora a foto com os integrantes dessa chapa, o presidente Alfredo Cristóvão Guilherme do Carmo, vice-presidente Carlo Alessandro Filippini Mesquita, vice-presidente de futebol Luiz Antônio Pereira, vice-presidente de comunicação Rafael Falaguasta Martinez, vice-presidente de finanças e patrimônio Rogério Cássius Bariza, vice-presidente de Esportes Amadores, José Donizete Cassola, vice-presidente social e divulgação, Rosalvo Barbosa, tesoureiro-geral, Alcemir Milano Nenê Disseu, primeiro tesoureiro, Atílio Eugênio Giannone Neto, segundo tesoureiro, Sebastião Balieiro, secretário-geral, Luiz Sérgio Barros, primeiro secretário, o João Gilberto de Faria, o Giba, segundo secretário, Luiz Aparecido Azevedo e diretor-geral de Esportes, Fauzi Tarra. Logo após a inscrição da chapa da situação, a chapa da oposição também oficializou a sua candidatura às eleições no Pantera, com o nome Todos pelo Botafogo. Confira agora a composição. Candidato a presidente, Gerson Ingrácia Garcia. Vice-presidente, Otávio Valini Júnior. Vice-presidente de futebol, Fernando Henrique Geofuso. Vice-presidente de comunicação, Eduardo César Esteves. Vice-presidente de finanças e patrimônio, José Antônio Faria. Vice-presidente de Esportes Amadores, Tiago Zombrilli. Vice-presidente social e de divulgação, Ari Ingrácia Garcia Neto. Tesoureiro-geral, Felipe Balbino Garcia. Primeiro tesoureiro, Rodrigo Prado Garcia. Segundo tesoureiro, Sérgio Halak Brandani. Secretário-geral, Renato José Garcia de Almeida. Primeiro secretário, José Hermenegildo de Martim. Segundo secretário, Maurício Vieira Rúbio. E o diretor-geral de esportes, Carlos Alberto Pimenta. Portanto, a sorte está lançada. Na próxima terça-feira, a partir das 7 horas da noite, a eleição para a diretoria executiva para os próximos 2 anos do Botafogo. Boa sorte aos candidatos e que os conselheiros tomem a melhor decisão, sempre em prol do Botafogo. Bom, a gente começa a falar agora sobre outros esportes também aqui no Botafogo News. Afinal de contas, o domingo agora, às 10 horas da manhã, o Botafogo Charges faz a sua 4ª partida pela Supercopa São Paulo de futebol americano. O adversário vai ser a equipe do Jaboticabal Defenders. O Botafogo Charges está invicto na competição e lidera a Conferência Interior Leste, com 3 vitórias em 3 jogos. Quem quiser conferir o jogo do Botafogo Charges fora de casa, lá em Brodowski, o ingresso, 1 quilo de alimento não perecível. Portanto, boa sorte também aos atletas do Pantera no futebol americano.
E atendendo a uma exigência da Federação Paulista de Futebol, a diretoria do Botafogo contratou uma empresa independente para realizar a auditoria das contas do clube. Confira um pouco mais desse trabalho sendo realizado pela diretoria do Pantera. As contas do exercício 2014 do Botafogo estão sendo auditadas por uma empresa independente contratada pelo clube para que seja divulgado nos próximos dias um balanço completo de todas as receitas e despesas do tricolor durante o último ano. A empresa Conaldi, especializada em auditoria, já trabalha desde a última semana analisando todos os documentos contabilizados pelo clube. Inicialmente, eles estiveram no Estádio Santa Cruz e agora estão realizando as pesquisas no escritório responsável pela contabilidade do Botafogo. Segundo os auditores, os trabalhos devem durar 3 semanas. Desde 2012, a Federação Paulista de Futebol obriga que os clubes filiados enviem anualmente os balanços contábeis, sob pena de ter receitas de cotas de televisão bloqueadas. A expectativa é de que o balanço 2014 do Botafogo seja apresentado até o dia 28 de abril, data da eleição para a escolha da nova diretoria executiva do clube. O destaque agora é dado para as categorias de base do Fogão, que tiveram jogos importantes no último final de semana. A equipe sub-15 venceu a primeira e com boa apresentação contra a Ferroviária, 3-0 para o Pantera. Nós sabíamos que tínhamos que fazer um excelente jogo em casa. A estreia nós sentimos um pouquinho, ficou um pouco nervoso, mas nesse jogo conseguimos trabalhar bem a bola, marcar a pressão, que foi a proposta do nosso jogo, e conseguimos a vitória. Agora é descansar, né? Os meninos aproveitaram essa vitória aí, que são meninos e fizeram muito bem o trabalho. O campeonato é forte, a chave é forte e assim, nós não podemos perder ponto, né? Hoje já com mais tranquilidade, com o domínio total do terreno nosso, né, dentro de casa, conseguimos fazer uma boa partida. A Ferroviária é sempre forte na base, né? E sempre faz jogos difíceis contra a gente. Então, se ganhar e ganhar bem da Ferroviária, dá uma moral lá para frente e é sempre um candidato direto. E quanto mais você tirar pontos do candidato direto, é melhor para a gente. Esse ano nós tivemos um tempo maior de preparação, uma melhor captação, né? E conseguimos, desde dezembro, né, tá captando os meninos e trabalhando. É claro que é o começo, né? A gente tem uma expectativa, nós temos uma expectativa muito boa quanto a esses meninos, pela qualidade que tem, pela entrega que tem nos treinamentos, né? Mas assim, é o começo. Vamos esperar para ver, né? Sem empolgar muito, mas a expectativa é muito boa. Bom, aí depois da palavra do técnico Luiz Carlos Júnior, vamos conferir quais foram os resultados da segunda rodada do Paulista Sub-15. Nós tivemos a derrota do Lemense em casa, 4-1 para o Velo Clube. O Palmeirinha em Porto Ferreira, próximo adversário do Pantera, venceu a Internacional 1-0 e Botafogo 3-0 na equipe da Ferroviária. A classificação tem o Velo Clube em primeiro com 6 pontos ganhos. O Botafogo é o segundo, tem 4 pontos. Em terceiro está o São Carlos com 3. Em quarto, o Palmeirinha com 3 pontos também. Em quinto está o Internacional com 1 ponto. Em sexto e em sétimo lugares estão Ferroviária e Lemense ainda sem pontuar na competição. Agora nós vamos falar sobre a equipe Sub-17 do Pantera, que ao contrário do Sub-15, não vem tendo um bom começo de competição. Pelo estadual da categoria, o time perdeu a segunda em 2 jogos. Agora a derrota foi para a Ferroviária, 2-1. Eu acho que trabalhar a semana, a equipe é uma equipe nova, jogadores novos, né? Eu acho que a equipe tem que ser competitiva. Talvez faltou um pouquinho disso em relação aos nossos jogadores durante a partida, né? Mas eu acho que a gente tem que tomar cuidado nesse momento, até porque, como eu falei, a gente criou as oportunidades, infelizmente a gente desperdiçou a maioria, né? Porém, a gente teve um bom volume de jogo e é em cima disso que a gente tem que trabalhar, né? Em cima desse volume, manter esse volume de jogo, manter essa intensidade, porém, aproveitando melhor as oportunidades que a gente cria durante o jogo. Faz parte do trabalho no desenvolvimento do jovem, ele aprender a gostar da vitória, ele tem que ser vitorioso, isso faz parte da carreira do atleta. Porém, não tem nada perdido, é apenas o início, eles sentiram, estão sentindo esse início de competição, mas a gente sabe que a gente vai ter tempo para trabalhar, a gente vai reverter, como eu falei, analisando o jogo de uma
forma fria, de uma forma tranquila. A gente criou bastante oportunidade. É em cima disso que a gente vai trabalhar, consertar os erros que a gente teve em relação aos gols que a gente deu, né? Segundo tempo a gente teve acho que um chute no gol e a gente acabou sendo golpeado, né? Eles sinalizaram. Então são itens que a gente vai sentar com eles, mostrar em vídeo, discutir, debater, para que não ocorra no futuro e que a gente possa encontrar o caminho das vitórias, que com certeza virá. Acho que isso é natural, né? Dentro da categoria de base, dentro do infantil, do juvenil, é natural que venha mais jogadores, né? Faz parte do processo, do trabalho, do desenvolvimento, a chegada, o Botafogo está sempre aberto a novos jogadores, a gente está sempre observando, então é natural que venha. Os jogadores sabem disso, o grupo sabe disso, que o trabalho é feito dessa forma, o trabalho é feito em evolução, em crescimento, né? Então automaticamente é natural que venham alguns outros jogadores. Hora de acompanharmos desta vez resultados da segunda rodada do Paulista Sub-17. Nós tivemos em Leme a derrota por goleada do Lemense, 5-0 para o Velo Clube. Palmeirinha em casa, próximo adversário do Pantera, perdeu mais uma, hein? 1-0 para a Internacional de Limeira. E em Ribeirão Preto, o Botafogo perdeu para a Ferroviária 2-1. Classificação atualizada do Grupo 3, tem o Velo Clube em primeiro com 6 pontos ganhos, a Internacional em segundo com 6, o São Carlos ao terceiro com 3 pontos ganhos e a Ferroviária fecha G4 com 3 pontos também. Em quinto está o Palmeirinha com 0 pontos, 0 pontos também para Botafogo e Lemense, que fecham, portanto, essa classificação do Grupo 3. Na próxima rodada para o Sub-15 e também para o Sub-17, nós teremos Palmeirinha de Porto Ferreira e Botafogo, lá na cidade de Porto Ferreira, a partir das 9 horas Sub-15, 10h45, equipe Sub-17. Também por essa rodada, nós teremos Ferroviária e Lemense, Internacional e São Carlos. Estes jogos pela quarta rodada no dia 1º de maio, que é o próximo compromisso do Pantera. Na terceira rodada, o Botafogo folga, portanto não está em ação, volta a jogar apenas no dia 1º de maio, feriado do Dia do Trabalho, numa sexta-feira pela manhã, portanto os compromissos do Pantera nas categorias de base. Vamos falar um pouco agora também sobre a categoria profissional do Pantera. Um jogador que roubou a cena na pré-eleição da partida contra o Palmeiras, lá pelas quartas de final do Paulistão, o goleiro Andrei falou um pouquinho mais sobre os bastidores daquela partida e a sua expectativa para a Série D do Campeonato Brasileiro. Eu analiso de uma forma assim, muito clara e exata. Nós não conseguimos o plano A, que seria ser campeão paulista, mas conseguimos o plano B, que todos nós temos que ter um plano B na nossa vida. Conseguimos a classificação para a Série D e eu acho que isso foi muito bom, cara. Foi muito bom. Eu estava bastante tempo sem jogar também, como você falou. Joguei contra o Mogi, eu achei que eu tive uma boa atuação. Alguns detalhezinhos aqui, outros ali, mas coisas que se ajustam com o decorrer do tempo. Meu plano é permanecer aqui no Botafogo, não é à toa que eu fiz um contrato de 3 anos. E levar o Botafogo novamente para a elite do futebol. Porque com pouco tempo que eu estou aqui, eu reconheci que é uma torcida carente, sente falta de grandes jogadores. E se Deus quiser, daqui a 3-4 anos, eu vou ver o Botafogo na Série A. E se eu não estiver aqui, eu estiver em outro lugar, eu tenho certeza que eu fiz parte dessa história, né? O meu jeito é porque desde pequeno eu já sou vitorioso, tenho grandes conquistas na base, no profissional tenho poucas, mas eu acho que alguns campeonatos que eu pude disputar, eu sempre fui assim, eu sempre fui uma pessoa de cobrar ali dentro do vestiário, sempre fui uma pessoa de falar, dar satisfação para o torcedor, dentro do limite também, que o torcedor tem que saber que ele é apenas torcedor, entendeu? E acho que também não custa nada a gente conversar com eles, falar um pouco, né, do que está se passando. E ali dentro do vestiário foi o lado emocional, né, porque é de cada um, sabe? Esses momentos decisivos, assim, Deus sempre me coroou, deu me destacar, né, nesses momentos decisivos dentro de campo. E como eu não estava dentro de campo, né, nesse último jogo, para mim foi um pouco difícil, mas eu não podia abalar. Eu tinha que ajudar os meus companheiros, porque eu sei que o grupo indo bem, o sucesso individual é óbvio que ele vai sair.
Só você ver na Copa São Paulo aí, os meninos foram bem pra caramba, e um jogador foi pro Cruzeiro, o Wesley aí, pô, badalado, entendeu? Então, isso, eu acho isso muito importante. E é o mínimo também, né? A gente precisa também empolgar o elenco para entrar em campo, né, com um espírito com garra, com vontade. Sendo que, como eu sou goleiro, se eu fosse jogar, eu fazeria tudo o que eu fiz, eu falaria tudo o que eu falei, mas tudo com certo limite, sabe? Eu ia falar e depois eu, pum, agora, a hora de eu estar centrado, deixa ele estar empolgado e eu tenho que estar focado, porque o goleiro, ele tem que ser diferente, né? Ele tem que saber separar bem as coisas, bem os momentos de cada coisa, entendeu? E isso daí, pode ter certeza que vocês vão ver mais vezes durante essa Série D. Eu vou na cara, sim, nós somos homens, sim, nós vamos chegar até os campos hoje, vamos brigar por cada pedaço, vamos disputar cada bola, isso aí, vamos bater no peito e vamos honrar esses escudos que nós batemos no peito. Vamos jogar pra caralho, porra, vamos jogar pra caralho, vamos deixar lá. Eu senti que contagiou bem o grupo, que o grupo estava ali calado, estava aquele negócio mais vamos lá, e quando eu comecei a falar, eu senti eles meio assim, falei, não, eu preciso dar um algo a mais, eu preciso fazer algo diferente para ver se empolga. Quando eu dei o carrinho, todo mundo começou a vibrar aqui, de arrepiar, cara, então eu acho isso muito importante. Eu acho que o que eu puder fazer para ajudar o grupo, eu vou fazer sem dúvida nenhuma. A seleção é um sonho de todos, né? Desde criança, desde pequeno. E quando eu tive a oportunidade de ir a primeira vez, eu fiquei muito feliz. E em 2012, depois eu não fui mais. Aí ano passado, quando eu achava que o sonho já tinha, pelo menos a chance tinha diminuído muito, eu fui novamente. Fiquei muito feliz, fui. E pude jogar. Nossa. Eu fui em 2012, mas foi para um período de treino, né? Eu pude jogar ano passado, vesti a camisa em um jogo, né, que não era oficial, mas tava todo, o Brasil todo estava vendo. E depois daí teve uma outra convocação que eu fui, mas fui cortado pelo fato de que estava no final do campeonato. Tinha sido convocado muitos jogadores brasileiros, aí cortaram todos e convocou só jogador lá de fora. Vim para cá na expectativa de aparecer e poder ser convocado. Aí teve uma convocação agora. Poxa, é óbvio que eu não iria, porque eu estava machucado, não estava jogando. Mesmo assim, fiquei triste. Então, cara, eu vou te falar, eu vou dar tudo de mim. Vou dar o máximo, em cada dia de treino, principalmente, o máximo que eu puder, para poder voltar à seleção, porque eu tenho um sonho de poder dar esse título inédito também para o nosso país, né? Dentro do nosso país. Eu sei que isso vai ser muito importante. E reconheço também que eu voltando à seleção, sendo convocado, é claro, eu tenho que estar fazendo um bom trabalho dentro do meu clube. Então, vou ter que estar trabalhando muito. E eu sei que eu indo para uma Olimpíadas, eu sei que isso vai ser muito bom para a minha carreira. Entendeu? Isso pode ser o início de uma carreira muito vitoriosa, né? Bom, você que está acompanhando o Botafogo News, aí acompanhou a palavra também do goleiro Andrei, que vai ser o camisa 1 do Pantera, vai concorrer aí, brigar pela camisa 1 do Pantera na próxima Série D. Série D que chegou à confirmação de 26 equipes. Restam 14 vagas para o preenchimento dos 40 times que vão participar da quarta divisão do Campeonato Nacional. O último representante a ser confirmado foi o Imperatriz do Maranhão. Conquistou a vaga na semifinal do Campeonato Maranhense ao golear o São José pelo placar de 4-2. Nos próximos dias, mais times devem ser confirmados. Nesse momento, para você ver na sua tela também agora, nós temos as equipes já confirmadas, 26 equipes já garantidas na Série D. Começando pelos times paulistas, nós temos Botafogo, Red Bull Brasil e São Caetano. Botafogo e Red Bull Brasil pela classificação no Campeonato Paulista e o São Caetano, que foi rebaixado da Série C para a Série D do Brasileiro. Na sequência, as demais equipes, Aparecidense de Goiás, Caldense de Minas, Central de Pernambuco, o Craque de Catalão, lá de Goiás,
Duque de Caxias, Carioca, Foz do Iguaçu, no Paraná, Goianésio de Goiás, Guarani de Juazeiro, no Ceará, o Imperatriz do Maranhão foi o último confirmado, Inter de Lages e Santa Catarina, Inter Porto de Tocantins, Jacuipense da Bahia, Lajeadense, que já enfrentamos na última edição que participamos, assim como também o Metropolitano de Santa Catarina, Nacional do Amazonas, o Operário de Ponta Grossa, Resende, lá do Rio de Janeiro, o Santos da Amapá, o Serra Talhada de Pernambuco, o 13 da Paraíba, o Vila Nova Mineiro, o Volta Redonda, lá do Rio de Janeiro, juntamente com o Ipiranga de Erechim, Ipiranga lá do Rio Grande do Sul. Portanto, nos próximos dias, nas próximas semanas, novidades sobre a Série D, os times vão confirmando suas vagas para a competição nacional, lembrando que, segundo o Estatuto do Torcedor, a tabela, o regulamento, os grupos devem ser divulgados com até 60 dias de antecedência, ou seja, até o dia 12 de maio, a CBF tem que anunciar como vai ser a Série D na sua edição de 2015. E claro, você vai ficar sabendo de tudo sempre aqui pelo seu Botafogo News, que está chegando à sua reta final, ao seu ponto final, nessa edição desta quinta-feira. Prometemos voltar na próxima semana com tudo sobre a eleição do Botafogo, a expectativa, quem será o novo presidente, os planos e projetos para os próximos 2 anos. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, um ótimo final de semana e até a semana que vem. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. Oh.